Seu lindo, Home, que bom te ver. Daí a escavadeira tá funcionando muito bem. Funcionaria melhor se você não sobrecarregasse com todos esses módulos. Tudo bem. Só tá superaquecida por alguns graus, nada demais. Pelas Luas, você é roxa. Tá se sentindo bem? Ah, agora estou. Nada de pânico. Eu vou chamar um médico. Ah, mas eu sou médica. Ah, eu vou chamar outro médico. Você parece familiar. Você não. Você estava na minha indução. junto com Gerard. Amelie? Me chame por esse nome de novo. E você terá o mesmo destino que ele. Pode me contar o que você lembra do seu despertar? O surgimento de uma emoção. Nunca senti nada assim antes. Pobrezinha. Existem maneiras de anestesiar sua dor. Isso parece errado. Eu ainda seria a mesma pessoa? Claro que não. Você se ria mais forte. Qual é o segredo por trás do seu mecanismo de voo? Não sei os detalhes. Alguma coisa com termodinâmica, eu acho. Ah, claro! Correntes de convecção! Por que não pensei nisso antes? A sua torre tem nome? Hum, nunca pensei em dar um para ela. É que você sempre chama ela de bebê. Achei que todos os bebês tivessem nome. Hum, você tem razão. Vou pedir para Brigitte pensar em alguns. Vocês desbravadores parecem gostar de desenterrar problemas antigos. E não conseguiríamos sem as ferramentas dos couraçados. Você deveria considerar um julgamento couraçado. Sem munição. Preciso recarregar. Estou recarregando. Não dá pra curar. Tenho que recarregar. Calma. Estou recarregando. Recarregando. Preciso de um tempo para recarregar. Só um instante. Estou recarregando. Tenho que recarregar. Espere um pouco. Estou recarregando. Espere. Estou recarregando. Tenho que recarregar. Estou recarregando. Recarregando. Espera aí. Calma que eu estou recarregando. Recarregando. Preciso recarregar. Uhul. Nada mal para uma mira com garra. Ah! Eu disparo mais do que rebites. Brigitte, uh, você viu isso? Perdoe-me, irmão. Obtenha força. A partir da autorreflexão, o excesso de sentimento pode levar à escassez de pensamento. A luz do sol não ultrapassa nuvens espessas. O sofrimento deve gerar sofrimento? Nossos caminhos divergem mais uma vez. Nem toda tentativa é bem-sucedida. Sua luz se apagou. uma presa tão ingênua. Somente tolos se apressam. Ah, o que eu disse sobre avançar desse jeito? Isso deixa tudo mais fácil. Ninguém se esconde, nem mesmo você. <laughs> Silêncio, burro. Não os meus truques contra mim. Revelado. Chame minhas invenções de feias de novo. Eu duvido. É por isso que as torres devem ser usadas para ataque. Você ainda tem muito que aprender, fagulhinha. <laughs> Não se preocupe. Eu conserto você mais tarde. Você se desviou demais, irmão. Somos um, irmão. Me pegaram! Pela Sagrada Yggdrasil! Alguém me ajude! Tô sendo puxado! Me ajudem! Dano crítico na carga! Alex está brincando com fogo, mantendo esse programa ativo. Já sabemos do que é capaz. Que bela bomba hidráulica! <laughs> Nunca vi uma assim nessa altitude. Não há nada tão revigorante quanto respirar o ar da montanha. Pelo menos é o que hum. dizem. Vocês desbravadores não são tão ruins. Todos sofrerão. A do lamento tem fome. Essas pedras contam histórias. O mundo precisa de nós. Lutem pelo nosso mundo. As feridas. Meu magma está prestes a ferver. Azeroth! Clama por ajuda! De volta ao trabalho! Sinta a fúria da montanha! Nós vamos tomar o que é nosso! Vá, eu tenho muito a fazer! Sirva-me bem e a recompensa será justa! Nosso verdadeiro trabalho está só começando! A dama sombria cela por você. O tempo sozinho. Não traz a cura, não seremos quebrados. Ensinamos melhor aquilo que aprendemos por nós mesmos. A clareza muitas vezes é encontrada na quietude. Não temos nada a temer. Não podemos compartilhar o que não temos dentro de nós. Loctar colega, o que você deseja, nosso espírito triunfará.